Olá, tudo bem? Meu nome é Paulo Barros, eu sou ator, eu sou diretor de teatro, produtor cultural. Trabalhei muito tempo com adereços e cenário. Então hoje estou trazendo aqui para vocês uma oficina, né, uma live da gente, de como a gente pode fazer máscaras de carnaval. Estão preparados? Então vamos lá. Vou falar um pouco para vocês, vamos conversar um pouco aqui sobre o carnaval. O carnaval, quem aqui nunca pulou o carnaval? Quem não gosta de carnaval? O carnaval é uma festa brasileira muito comemorada. Nós esperamos às vezes o ano inteiro para chegar no carnaval, porque é muito gostoso mesmo pular, participar do carnaval. É uma festa muito alegre e é conhecida no mundo inteiro. É uma das festas brasileiras mais conhecidas pelos outros países, né? Inclusive, muitas pessoas de outros países vêm para o Brasil na época do carnaval para poder participar. E o carnaval realmente é uma das festas mais populares, se não a mais popular do Brasil. Então, vou falar um pouco aqui para vocês do carnaval. Como surgiu o carnaval? Vocês sabem como surgiu o carnaval? O carnaval no Brasil, ele é muito antigo. Ele veio com as festas que chamavam Entrudo. O Entrudo veio para o Brasil com os portugueses, né? Através da colonização. E foi muito, muito popular aqui no Brasil também, nos séculos XVI e XVII. E foi popular até o final do século XIX. Então, nós temos aí muitos anos em que as pessoas brincavam, faziam essas brincadeiras, com o entrudo. E o entrudo, uma das brincadeiras era a zombaria. Vejam bem. A zombaria, onde as pessoas elas ficavam tirando sarro, elas ficavam zombando umas das outras. Era comum isso. As zombarias eram um tipo de brincadeira que tinha, onde as pessoas saíam para as ruas tirando sarro uma das outras, né? Mas isso numa determinada época, não era durante o ano inteiro. Os entrudos, o entrudo era comemorado na mesma época que a gente comemora o carnaval. Então esse daí é uma das brincadeiras do entrudo, eram as zombarias. Tinha também outro tipo de brincadeira no entrudo, que eram as molhadelas. As molhadelas, o que será que é molhadelas? O nome já dá uma dica. Molhadelas vem de molhado. Então as pessoas elas molhavam umas às outras. Olha que loucura! Vejam bem, primeiro tinha zombarias, onde ficava tirando sarro um de outro, coisa que já não funcionaria hoje, né? Hoje em dia, isso daí seria bullying e iria todo mundo preso, né? Mas naquela época era comum e as pessoas não levavam para o lado pessoal, né? Elas brincavam e se divertiam com isso. E as molhadelas, como eu falei, eram brincadeiras de molhar, né? Um molhava o outro. Mas molhava com quê? De que jeito? Ah, vocês nem imaginam. Era assim, existiam recipientes, né, que eles faziam. Na época não tinha bexiga, que nem a gente faz hoje, que a gente enche a bexiga de água e brinca nos bailes do carnaval, né, nas ruas, que isso é muito comum hoje. E essa ideia vem até daquela época, né, com as molhadelas. Então o que que eles faziam? Eles tinham um recipiente, eles criavam um recipiente, e enchiam esses recipientes, às vezes com água aromatizada, água cheirosa, né? Quando a pessoa era assim, boazinha, elas enchiam com água cheirosa e jogavam nas outras, né? E era uma brincadeira total. Mas também tinha aquelas pessoas mais espíritos de porco que enchiam com água suja. Imagina, água suja, enchiam com água misturada com farinha, enchiam com água misturada com café e acreditem, enchiam até com urina. Isso mesmo, xixi.
Tinha gente que enchia esses recipientes com xixi, com água suja, com água com café e jogavam nas outras pessoas. Isso, eles ficavam, às vezes, imaginem, ficava lá escondidinho na janela de casa, olhando para a rua. Quando passava alguém, tchá, jogavam esses recipientes, essas águas nas pessoas que passavam. E as pessoas que passavam não ficavam bravas, acreditem, porque todo mundo costumava fazer isso daí, era uma brincadeira, né? Então isso acontecia muito. E não acontecia só em ambientes públicos, né? Só na rua. Acontecia isso também dentro de casa. Às vezes as pessoas ficavam escondidas ali no quarto, quando passava alguém no corredor, pá, jogava. Então essas brincadeiras, né, as molhadelas, elas aconteciam também dentro de casa. Eram brincadeiras, comuns que aconteciam antes da quaresma, né? E a cidade inteira participava. Era tão popular, mas tão popular, que até a família real brasileira participava, né, dessas brincadeiras. Então o intrudo, ele tinha vários tipos de brincadeiras, como eu falei, as zombarias, as molhadelas, tinham outras mais, outras tantas, e aconteciam na mesma época que hoje tem o carnaval. O que que aconteceu? Por que que não existe mais? Porque a aristocracia brasileira, né, as pessoas nobres aqui do Brasil não gostavam tanto, até participavam, mas não gostavam tanto, né? Então, quando o Brasil deixou de ser colônia de Portugal e passou a ser república, né, quando foi quando teve a independência do Brasil, o Brasil deixou de ser a colônia, começou a ser república. Aí começaram-se algumas leis, modificaram algumas leis e tudo mais, e aí, até por muitas pessoas, como eu falei, da elite brasileira que não gostavam desse tipo de brincadeira, eles começaram a modificar esse intrudo, essas brincadeiras. E deixaram de fazer as zombarias, deixaram de fazer as molhadelas. E aí alguns hotéis, já porque já existia hotel naquela época, alguns hotéis começaram a fazer bailes com música, porque o intrudo não tinha música, era só brincadeira. Mas os hotéis, eles criavam bailes dentro dos hotéis e convidavam as pessoas para substituir o intrudo, né? E as pessoas começaram a gostar de ir nesses bailes, de brincar, né, de dançar, e eram o que que eles tocavam lá? Que tipo de música que eles tocavam lá? Eles tocavam as polcas. Polcas eram músicas europeias, né, mas que basicamente abriram um caminho para o que a gente tem hoje, que é o samba no carnaval, né? Tudo começou com a Chiquinha Gonzaga. A Chiquinha Gonzaga, já isso É, no, isso é final do século 20, é 19, perdão, final do século 19, começo do século 20. A Chiquinha Gonzaga criou aquela música, já acho que já no século 20, chamada O Abre Alas, né, que todo mundo conhece, cantada até hoje. O Abre Alas são as marchinhas de carnaval, né? Então foi dessa maneira que a gente teve o início do nosso carnaval como a gente conhece hoje em dia, né? Deixando de ser as brincadeiras no intrudo para os bailes de carnaval, os carnavais de rua, né? E depois vieram os desfiles. Os desfiles vieram porque muitos grupos que faziam carnaval na rua e até mesmo dentro dos bailes, criavam alegorias, né? Fantasias. O desfile de carnaval veio como uma forma de institucionalizar tudo isso daí, né? E aí sim, criaram premiações, tudo mais, como a gente vê hoje em dia, né? E hoje a gente vai falar aqui sobre o quê, na verdade? Sobre as máscaras de carnaval, né? Nós vamos falar de como as máscaras de carnaval entraram também nessa história toda. Eu até fiz uma aqui para a gente, né, comecei a fazer uma aqui para a gente ver como é que faz, para a gente aprender. E essas máscaras, principalmente essa, tem aquela de rosto inteiro também, elas vieram da onde? De onde que veio essa ideia?
e da Itália, né? De duas cidades, de Florença e de Veneza. Essas duas cidades, elas já tinham baile de máscaras, né? Até hoje, e isso é uma coisa muito antiga que acontece lá, uma tradição muito antiga, que já vem desde a Idade Média, né? Do final da Idade Média, que são os desfiles de máscaras. E isso acontece nessas duas cidades. Então, essa ideia da máscara, na verdade, a máscara vem muito antes disso, né? Como eu acho que vocês até sabem, que as máscaras sempre foram usadas em toda a história, surgiram na Grécia, né, com as festas dionisíacas, e também com os espetáculos de tragédia grega. As máscaras sempre foram muito usadas, em celebrações religiosas e também, como falei, nos espetáculos teatrais, né, para você poder interpretar um personagem, né? A máscara, ela traz vida àquele personagem. Na contação de histórias também, sempre foi muito usado as máscaras, e sempre com essa ideia de personificar, de trazer vida àquele personagem. Enfim, mas as máscaras de carnaval, elas vieram, a ideia veio com esses bailes, de máscaras de Veneza, de Florença, né? Então, foi assim que foi introduzida no nosso carnaval, com essa ideia, nesse período desses bailes, no final do século XIX, começo do século XX, aqui no, no, nos hotéis do Brasil. E eram muito famosos esses bailes, muita gente vinha de outros estados, né? Normalmente essas festas eram no Rio de Janeiro, nos hotéis do Rio de Janeiro, então muita gente saía dos outros estados para ir para o Rio de Janeiro e participar dessas festas, né? Porque elas eram realmente muito famosas. Tá bem? Então agora nós vamos falar então como fazer a máscara. Bom, pessoal, vocês estão vendo aqui a mesa cheia de coisas, tudo isso para a gente criar a nossa máscara de carnaval. Como eu falei, eu já deixei uma cortada, né? Mas eu vou explicar desde o começo como que eu cheguei nisso e o que a gente precisa para poder criar nossa máscara de carnaval aí em casa. Aí cada um na sua casa criar a sua própria máscara e aproveitar o próximo carnaval que está vindo, né? Depois de tanto tempo, né, a gente sem comemorar o carnaval por causa da pandemia, a gente vai ter a oportunidade de estar todo mundo vacinado, dessa doença ter diminuído. Então, mas até lá continuem se cuidando, usando máscara, não deixa de tomar vacina, né? Para que no próximo carnaval você pegue a sua máscara e brinque na rua, né? Brinque no baile, brinque dentro da tua casa, onde você estiver. Então vamos lá. Eu vou explicar o que nós temos aqui, que eu separei, para que a gente crie a máscara. Então nós temos aqui uma cartolina, na verdade temos duas, temos uma rosa e uma azul. Mas a cartolina pode ser branca, pode ser amarela, tá bom? Então nós precisamos de cartolina. Nós temos aqui também EVA, que também pode ser feito em EVA para dar um outro tipo de acabamento. O EVA também pode ser da cor que vocês quiserem. Nós temos tesoura, a tesoura sempre precisa estar, né, próximo na mão, porque a gente usa bastante a tesoura. E eu vou dar uma dica: se você for menor de idade, pede para mamãe ou papai cortar, ou usa uma tesoura sem ponta, tá bom? Para não se machucar. Nós temos aqui também um estilete. Esse, então, você que é menor, você que é criança, não usa. Pede para mamãe ou papai cortar. Dá para ser cortado com a tesoura. O estilete é para fazer um acabamento, que vocês vão ver já já. Eu tenho um lápis para a gente riscar a cartolina antes de cortar, né? Para não cortar errado. Nós temos aqui o palito de churrasco. Vejam bem, isso daqui é muito fácil de achar. Vocês acham no supermercado, no açougue, sempre tem palito de churrasco e não é caro, é baratinho, tá bom? Ó, para vocês verem, esse custou R$ 3,90. E dá para fazer máscara pra caramba, hein?
Nós temos também aqui, vamos lá, as lantejoulas. Tem lantejoula ver, lantejoula verde, tem lantejoula cor-de-rosa, tem lantejoula branca. Nós temos também estrelinhas. Isso tudo é para decorar, tá, gente? Estrelinhas de várias cores. E tem aqui glitter. Glitter, aquela coisa que a gente põe e que fica brilhando, né? Tem gente que faz maquiagem de glitter e tudo mais. Temos aqui uma cola com glitter. A cola já vem com glitter, eu acho que vocês já conhecem, né? Muita gente usa na escola. Isso aqui é muito mais fácil de manusear, né? A gente economiza tempo. Nós temos aqui também cola líquida de silicone que a gente pode usar. Temos um elástico, porque a máscara a gente pode colocar elástico nas pontas ou o palito de churrasco para segurar a máscara. Vocês vão ver só já já como faz. Nós temos penas, que a gente pode decorar a máscara com pena, fica muito bonito. Nós temos uma fita crepe para prender o palito na máscara. Vocês vão ver. Nós temos aqui um tecido já com uma lantejoula, né? Olha, olha que bonito, né? Ele é uma, na verdade, é um tipo de, é um paetê, né? Que eu acho que a gente fala paetê. E ele também serve, a gente pode, né? Depois da máscara pronta, cortada, a gente pode usar o tecido para forrar ela. Ela fica muito bonita também. Hoje a gente trouxe aqui para vocês verem. A gente não vai usar o tecido, mas é uma opção que a gente tem na hora de criar a máscara, né? Então, aí você usa o tecido que você quiser. Não necessariamente precisa ser esse. Pode ser qualquer tecido que você queira usar. O que vale é a criatividade, não é mesmo? O que vale é a criatividade. Você fala assim: ah, eu não tenho nada disso aqui em casa, mas eu tenho. Eu tenho um monte de botão, botãozinho de roupa. Pode decorar uma. Se for tudo colorido, você pode fazer uma máscara e encher de botão, por que não? A máscara é sua, você que vai brincar, você faz da maneira que você quiser, tá bom? E vocês estão vendo aqui uma caixinha de leite cortada. Vocês vão falar, mas caixinha de leite? Para que que eu vou usar uma caixinha de leite para fazer máscara? Aham! Vamos supor que você não tenha cartolina em casa, você não, você quer fazer a máscara, não tem onde fazer. Como que você faz? Você pode pegar a caixinha de leite, depois de usada, é claro. Abre a caixinha, deixa ela inteira aberta, lava, né? Deixa secar, porque a caixinha de leite já é dura, é durinha. Ela vai ficar uma máscara super legal, super bem feita, tá bom? Então, para quem não tem a cartolina em casa, pode usar uma caixinha de leite. Às vezes pode usar uma caixa de papelão, né? Não vai ficar, ela não fica tão perfeitinha, mas você pode usar, né? Ou com a cartolina mesmo, como eu falei. A cartolina, ela é um pouquinho mole. Então vocês podem pegar e fazer com duas camadas, né? Fazer duas iguais, colar uma na outra para ficar mais durinha. Vocês podem. Uma dica super legal. Depois de cortada, vocês podem mergulhar ela na cola líquida, cola branca, tá? E vocês pegam assim um pedaço assim, por exemplo, ó, de jornal, enrola, passa a fita para ele ficar enrolado. Depois da máscara molhada, você deixa ela assim em cima, ó. Ela vai ficar já no formato, tá vendo? Como ela vai estar molhada, ela vai entortar em cima do rolinho de jornal. Aí, quando ela secar, ela já vai estar durinha no formato do rosto. Estão vendo? Ela fica desse jeito. Isso é uma dica super legal que vocês podem fazer. E a cola branca vai deixar a máscara mais durinha já no formato do rosto. Tá bom? Então vamos começar? Vamos ver como que a gente faz, como a gente chega nesse molde? Então vamos lá. Eu vou pegar aqui, vou deixar aqui do lado o meu EVA, porque eu não vou usar ele agora. Opa! Eu vou pegar a cartolina, vou trazer aqui para o meio e vou mostrar como é que eu fiz. Vamos lá. Primeiro, eu medi a distância do meu olho para o outro olho. Então, eu vou até abaixar aqui para vocês me verem, ó. Tô aqui. Eu pus aqui bem na reta desse olho e o outro dedo aqui, ó, no nesse outro olho direito.
Aí eu vi a distância que eu preciso para os dois buracos, ó. Tá vendo, ó? Ó. Certo? Então o que que eu vou fazer? Eu já tenho essa medida, eu vou colocar aqui. Vamos usar essa parte aqui da cartolina, tá? Esse aqui foi o pedaço que eu cortei para fazer essa, ó. Vamos usar esse outro pedaço. Então a gente põe mais ou menos aqui, ó, para não ter erro. E a gente marca aqui. Então, ó, vamos marcar num ponto e vamos marcar no outro. Já temos aqui a distância de um olho para o outro. Eu gosto de fazer, já, primeira coisa é de ver qual é essa distância, para não ficar aquelas máscaras com furo aqui, aí você não enxerga direito, ou furo muito no meio, e aí você não enxerga nada. Bom, volto aqui para cima e já temos então os dois pontos, certo? Então eu sei que aqui está o meio do meu olho e aqui está o meio do meu outro olho. Então vamos desenhar a nossa máscara. Eu vou fazer o seguinte: se aqui é o meio do olho, eu começo a desenhar o meu olho aqui, ó. Vejam bem, ó. Ó. Não tem problema de ficar meio tortinho ou do risco sair feio. Depois a gente acerta na hora de cortar, tá bom? Ó. É como se isso aqui fosse meu olho. Vamos ver. E aqui a gente faz a mesma coisa, tá? Ó. Ó, fazendo o desenho do outro olho. Tenta deixar mais ou menos do mesmo tamanho, tá? Olha que legal. Já temos aqui a parte da máscara onde vai ser o corte do olho para a gente enxergar. Agora vai da criatividade de vocês. Vocês podem fazer assim como eu fiz. Eu vou fazer uma diferente agora para vocês verem. Primeira coisa, a gente pega daqui do meio, ó. Esse é o meio, entre um olho e outro. Então, daqui vai sair a parte de cima da máscara. Ó. Aqui eu posso fazer um desenho que eu quiser. Então eu vou fazer aqui só para vocês verem, ó. Vou fazer uma máscara um pouco maior que aquela. Estão vendo, ó? Ó. A gente deixa bem aqui para na hora de cortar ficar bem bonito. Aí eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz desse lado, eu vou fazer do outro, ó. Vou subir aqui, vou crescer, ó. Vendo? E aqui eu vou puxar para cá, vou puxar para cá e vou puxar para cá. Mais ou menos, né? Que é ruim. Ficou meio torto meu olho aqui, mas depois eu acerto na tesoura. Ó, e se aqui é o meio, então aqui é o meio. Esse aqui ficou bem torto, mas vocês podem ir acertando, ó, que depois a gente vai esconder tudo isso daqui. Mais ou menos, tá ótimo. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai cortar essa máscara, que eu posso deixar até mais arredondada. Tá vendo? Ficou distante. Não tem problema, porque essa parte vai ficar virada para o rosto e ninguém vai ver, certo? E aqui a gente desce antes. É isso aqui, ó. Pronto. O que que a gente vai fazer? Primeira coisa, a gente vai cortar aqui.
E aí, se você for criativo, você pode fazer a máscara do jeito que você quiser. Você pode fazer do Batman. Como que faria do Batman? Ó. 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 Imagina. Se você faz aqui assim, ó, já vira do Batman. Né? Já vira a máscara do Batman. Mas eu não vou fazer a do Batman agora. Só pus ali para vocês verem. Então eu vou cortar primeiro aqui. Hein? Melhor ainda, ó. Vou dobrar aqui no meio para ficar igualzinho um lado do outro. Pronto. Tem outra técnica que a gente usa para ela ficar bem simétrica. Ó. Se o desenho não sair certo, igual, você dobra e usa o molde de uma para outra. Então vou cortar aqui. Vejam bem. Vejam bem. E terminado. Nós temos aqui a máscara. Já faltando só cortar a parte do meio. Isso daqui a gente manda para reciclagem. Não se esqueçam. Estamos na era da reciclagem. Tudo que a gente puder reciclar é bom. Vou aqui pro cantinho. Como que a gente corta? Bom, a cartolina que a gente já usou, eu vou deixar ela do lado para sobrar mais espaço, certo? Deixando só as nossas máscaras. Como cortar aqui no meio? A gente já tem a distância dos dois olhos. Eu vou aqui usar o estilete. Então você que é menor, que é criança, pede para o papai e mamãe cortar. Eu vou cortar um olho com estilete para vocês verem. É mais fácil, mas pode cortar a mão, tá? Ó, tá soltando, ó. Ó que fácil que é. E o outro eu vou cortar com a tesoura para vocês verem. Se eu tentar cortar aqui, não vou conseguir. Então eu faço um furo aqui no meio. Bem no meio do olho. E aí sim eu vou bem de pouquinho assim, ó. Cortando. Estão vendo? Para não estragar a minha máscara. Ó. Aí, pronto. Se você, deixa aqui para reciclagem também. Se vocês, aí você testa para ver se realmente está no teu olho, se precisa acertar, né? Dá uma arrumadinha aqui, corta ali. Se aí vocês podem fazer o quê? Vocês pegam outra, coloca em cima da cartolina, desenha, corta, junta esses dois, cola para ficar mais durinho, ou usa cola daquele jeito que eu falei, tá bom? Então nós temos aqui duas máscaras que nós vamos... Esse lado aqui vai ficar virado para o rosto, porque está todo pintado, ou vocês podem pagar com borracha também, mas esse lado é o que a gente vai... como é que fala? A gente vai decorar, tá bom? Como que a gente decora isso aqui? Do jeito que você quiser. Do jeito que você quiser. Eu vou começar aqui fazendo o seguinte. Eu vou começar aqui fazendo um desenho aqui por dentro. Olha que legal, ó. Como eu falei, é a criatividade é o que vale. Né, ó. Ó. Vai ficar parecendo um alce. Aí a gente pode fazer uma outra coisa aqui. Eu nunca fui muito bom em desenho, mas se você for, você faz um negócio muito melhor que o meu. Ó. Tá? Essa parte aqui a gente pode passar uma cola, por exemplo. Vamos lá. Eu vou cortar aqui a ponta da cola, para a gente poder usar. Então, por exemplo, aqui dentro desse espaço eu posso jogar um pouquinho de cola. Tá vendo? Ó, nesse desenho que eu fiz. Bem dentro dessa partezinha aqui desenhada, eu ponho a cola. E da outra também, ó. Ó que belezinha. Pode ser cola branca, tá, pessoal? Aliás, eu acho que a cola branca fica até melhor que essa. Aí vocês que, se tiver cola branca em casa, é mais fácil. Eu vou só fechar aqui.
Então eu já passei cola dentro dessas duas partes. O que eu vou fazer? Eu posso usar o que eu quiser aqui. A gente tem aqui glitter, a gente tem estrelinhas e a gente tem lantejoula. Vamos fazer o seguinte? Eu vou encher de lantejoula. Eu vou pôr lantejoulinha verde. Ó, tipo um monte de lantejoula. E aí vai colocando uma, duas, três, vai enchendo de lantejoula. Dá um trabalhinho, viu, gente? Mas vai ficar bonito, ó. Lantejoula, lantejoula. A gente vai jogando aqui, ela vai grudando na cola, ó. Lantejoula, lantejoula, lantejoula. Eu acho que a lantejoula talvez não seja a melhor coisa para aqui, se fosse glitter. Mas já comecei com a lantejoula, eu vou continuar com a lantejoula. Ó, lantejoula. O importante é você ter paciência, porque essas coisas elas precisam que são trabalhos manuais, ela precisa que a gente faça com muita paciência, muito cuidado para não, ó, tá vendo? Aqui já tem um pouquinho, pronto, lantejoula, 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 lantejoula. Aí você fez isso de um lado, o que que você vai fazer? Vai fazer isso do outro, certo? Ó, coloquei um pouquinho aqui, vamos pôr do outro lado. Eu tô jogando, depois eu acerto. Ó, tá. A gente vai, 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 joga aqui, joga ali. Já vai dando uma cara de máscara de carnaval. Você pode também, antes de fazer tudo isso, se quiser, pintar. Se você tiver giz, cera, lápis de cor, você pode pintar a sua máscara. Também fica muito legal. Muito legal mesmo. Certo? Vamos ver. Eu vou virar um pouquinho, se tiver alguma solta, ela solta, cai. Pronto. Nós já temos aqui a parte do meio da parte de cima dos olhos aqui, fica parece uma sobrancelha. O que que eu posso fazer aqui também? Ah, eu posso pegar, por exemplo, essa cola com glitter e passar em volta da máscara inteira, ó. Ó, na borda da máscara. Isso também vai dar uma cara bem legal para a máscara. Opa, tá soltando aqui. Ixi, soltando tudo aqui. Ó, e aí vai também da paciência, você tem que fazer bem devagar, para não ficar feio. Quanto mais devagar a gente fizer, melhor fica, né? Melhor o acabamento. Ó, fez de um lado? Tá fazendo de um lado, ó. Tudo que você fizer de um lado fica bonito se você fizer do outro, tá? Vamos lá. Ó. Vamos lá. Opa, não tá saindo aqui. Pronto. Vamos pôr pro aqui também. Estamos acabando essa borda. Fizemos a borda, então. Opa, os glitters caíram todos aqui. Vamos por aqui. Vamos por aqui, aqui assim. Pronto. Então fizemos a borda. O que que a gente pode fazer para ficar interessante? Eu vou aproveitar, vou limpar aqui que soltou e vou usar isso tudo mesmo para marcar a minha máscara inteira, ó. Ó, ó, aleatoriamente. É a criatividade de cada um.
Tá ficando com cara de máscara de carnaval. Usei o meu próprio dedo para marcar a máscara inteira. Como estava borradinha já num canto, a gente borra ela inteira. Já muda um pouco a cara da máscara. Aqui as cores que a gente tem predominantes são o rosa e o verde. Mas eu posso querer colocar um azul aqui, que eu acho que vai ficar interessante. O que eu vou fazer? Eu vou usar agora o glitter. Então eu vou pegar a cola, eu vou passar o azul em volta do olho, vamos ver. Então eu vou passar aqui um pouquinho de cola em volta do olho. Um pouquinho de cola em volta do olho. Boa. E vou usar um glitter. Você pode usar um glitter. Vamos ver que cores que a gente tem. A gente tem azul, então vou usar o azul. O que eu aconselho, isso daqui faz bastante sujeira, viu, pessoal? É vocês fazerem, ó, vocês jogando um pouquinho. Vai sujar tudo a mesa, depois você tem que limpar. Porque glitter faz sujeira, viu? Onde tiver a cola, ele vai grudar. Onde não tiver a cola, ele vai cair e vai soltar. Então, olha aqui, ó. Eu tô passando aqui. Vou fazer isso do outro lado também. Da mesma forma que eu fiz aqui. E depois, lava a mão, que senão isso espalha pra casa inteira. Limpa bem a mesa. Tá bom? Pode fazer assim, assim. Vamos ver como é que ficou. Ele grudou no vermelho também. Pronto. Deixa eu fechar esse. Esse aqui eu já guardo já. Esse eu já guardo já. Vamos agora aproveitar e fazer uma decoração com as penas. Tá bem? Ó, minha mão já tá toda brilhando. Vou pegar aqui, já que eu fiz a máscara rosa, para ficar bem colorida, eu vou usar, deixa eu ver aqui, ó, que cor que combina aqui. Todas combinam, né? Carnaval a gente pode misturar tudo. Eu vou pôr um amarelo, porque o amarelo é uma cor bonita. Então eu vou pôr amarelo e vou pôr azul. Colocar um amarelo e um azul de cada lado. Ou vamos usar amarelo, azul, verde. Acho que quanto mais colorida, melhor, não é? A gente usa o rosa. A gente usa... Deixa eu pegar mais uma aqui. Verde. Faltando um verde. E um verde. Pronto. Um rosa e outro rosa. A gente põe um de cada cor, de cada lado. Um vermelho aqui. Tá tudo certo. Como que a gente vai fazer para prender? A gente pode prender com a cola, mas eu vou dar uma dica melhor. A gente prender do outro lado com a fita. Né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma fita, um pedaço de fita. Primeiro, vou juntar as penas. Então, eu junto uma amarela, uma vermelha, uma verde e uma rosa. E uma azul, claro. Vou juntar aqui, põe a fita em volta para elas não escaparem. Certo? E vou fazer isso também do outro lado. Pego um pedaço de fita. Junto aqui a rosa, a amarela, a verde, a azul. Sobrou uma verde aqui que tá mais. Vai ficar igualzinho. E vou prender uma na outra. Pronto, já tenho aqui duas partes de pena. Eu vou colocar por dentro. É uma máscara diferente de carnaval essa. É a minha máscara de carnaval. Cada um tem a sua, não é verdade? Então eu vou prender por dentro aqui, ó. De um jeito que não apareça na frente, claro. Corto aqui esse pedacinho que sobrou. Pronto.
E vou também fazer isso do outro lado. Deixa eu puxar a fita aqui. Vou fazer isso desse lado aqui. Corta aqui para não aparecer. Corta aqui para não aparecer, certo? Temos aqui as penas, uma de cada lado. Você pode colocar uma pena só, pode encher de pena na parte de cima inteira aqui, ó, que fica bonito também. Você pode pôr pena em toda a frente dela, viu? Fica muito legal. E aí, o que que a gente vai fazer agora? Você pode fazer um furinho e prendê-la com elástico, ou você pode, como eu falei, usar um palito, que fica parecendo as máscaras venezianas, né? Que tem lá no Carnaval de Veneza, na Itália, nos bailes de Veneza. Então, como que eu prendo a máscara? Mesma coisa. Eu vou pegar, vou colocar uma fitinha de um lado. Eu gosto de deixar a ponta na parte da máscara por dentro, não na parte de baixo, que pode furar quem estiver segurando. Ou então, mais fácil, você corta a pontinha para não ficar nenhuma ponta. Corta a pontinha, né? Para evitar de ter um, como é que fala? Um acidente. Aí você coloca aqui no mesmo lado onde está um dos lados da pena. Você pode colocar na sua mão, segurando com a mão esquerda ou direita. Tá vendo? Eu vou colocar na minha mão esquerda. Você prende também aqui por trás. Eu não vou virar aqui e encostar na mesa, porque ainda está molhada a minha máscara, tá? Então, por isso que eu estou segurando ela aqui no alto. Pronto. E aqui já temos. Ela está um pouco mole porque eu fiz numa única camada. Mas já temos aqui uma máscara de carnaval e eu vou mostrar para vocês ela pronta. Eu seguro aqui embaixo. Né? Se vocês fizerem com material mais durinho, ela não vai tombar. Mas mesmo assim, ela até fica. Se for menor, é mais fácil. Essa daqui, como ela está grande, o ideal é a gente pôr a. Eu vou refazer aqui para vocês verem. O ideal é a gente colocar o elástico. Então, eu vou colocar o elástico nessa para vocês verem. Tá bem? Como que a gente põe o elástico? A gente pode pegar o próprio palitinho, fazer um furo de um lado, reforça com a fita atrás para ela não rasgar. Então a gente faz o furo de um lado da máscara e faz o furo de outro lado da máscara, como eu fiz aqui. Agora a gente pega o elástico. E olha, pessoal, não precisa se preocupar. Vocês estão vendo que eu fiz tudo na mesa e a sujeira fica em cima da mesa, né? Por isso que é bom sempre ter uma mesa separada. Não fazer isso, por exemplo, na hora que tiver gente comendo na mesa da cozinha, da sala, né? Tem que ser num momento especial que você separe para fazer isso, para não fazer sujeira, para não atrapalhar quem estiver almoçando, jantando, essas coisas todas, certo? Então agora, para terminar, eu vou pegar esse elástico, consegui abrir aqui, e vou aquele aqui. Deixa eu ver se é esse aqui, aponta esse. Aí a gente separa um pedaço de elástico que dê para prender no rosto. Eu acho que esse tamanho é o suficiente aqui para mim. Eu vou cortar esse pedacinho, vou passar no buraquinho, deixa eu passar aqui, opa, vou dar um nó de um lado, certo? Vou puxar para o outro lado, pôr no buraquinho aqui também. Vamos ver, vamos ver. Tá quase. Cortar a pontinha, porque ela ficou toda espanada e ela não tá indo.
Pronto, agora sim. A gente passa desse lado. Se tiver ruim, aumenta o buraquinho para passar. Isso. Aí. E aí você dá o nozinho. Escapou aqui, só um segundo. Pronto. E aí você dá um nozinho desse lado também. Deu um nozinho, a sua máscara de carnaval. Espera secar para pôr no rosto, para não ficar com o rosto cheio de glitter. Certo? Então a gente vai fazer como? Vejam bem, a máscara está pronta. É só eu vesti-la e... Bom carnaval para todo mundo, pessoal. Use a sua criatividade, né? O que vocês tiverem em casa, façam com a caixinha de leite, façam com o palitinho ou então com o elástico, como eu fiz aqui, e você já está pronto para pular o seu carnaval, tá bom? Muito obrigado e até a próxima. Vamos lá! Então é isso, pessoal. Quem gostou, participe sempre das nossas lives, dos nossos vídeos. E você que é professor, você que é educador, que trabalha numa escola, faça isso com seus alunos, né? Que cada aluninho faça a sua máscara e vocês tirem um dia de aula para comemorar o carnaval de vocês, tá bom? Então até a próxima e vamos... Vamos brincar! Oh, abre alas que eu quero passar! Oh, abre alas que eu quero passar!